Casadores de coelhinho, Daimon? Porra, velho! Olha, velho! Mas aí, como é que é a conversão aí mesmo? Aí o intuito? Tá que pariu! Além do player, o Daimon tá matando o português. Puta que pariu! Morri aqui. Eu vou ter que dar um fake desconect aqui. Que isso? Opa, a galera voa, hein? Vai morrer tudo, pô, vai morrer. Que porra é essa, mano? Teve viola. Aí, voltei. Ei, velho, esse bicho vai matar. Ah, vai não.